rapidamente um amigo à sua rede Wi-Fi, compartilhando sua senha de maneira direta e segura do seu iPhone para o dele. Veja como. Quando seu amigo e você estiverem próximos, abra a central de controle para verificar se ambos os telefones estão com Wi-Fi e Bluetooth ativados. Em seguida, toque e mantenha pressionado o botão de Wi-Fi para desativar o acesso pessoal. Vocês também precisarão ter o contato um do outro salvo em contatos, incluindo os endereços de e-mail do ID Apple. Tudo pronto? Muito bem, hora de compartilhar. Primeiro, peça para seu amigo conectar a sua rede Wi-Fi. Em ajustes, ele deve tocar em Wi-Fi. Depois, peça para selecionar a sua rede. Quando você receber uma notificação no iPhone, basta tocar em compartilhar senha para confirmar. É isso. Seu amigo pode tocar em conectar e será instantaneamente conectado. Compartilhe seu Wi-Fi.